Foi num dia claro como esse que minha vida mudou drasticamente. Vem, Bel, vem logo! Disseram que meu avô tinha sido atacado por um monstro nas montanhas e morreu. Disseram que ele havia caído em um vale e que seria impossível encontrar o seu corpo. Já me decidi, vovô. Eu vou me tornar um aventureiro. Só que eu era tão fraco e inexperiente. E por mais que eu tentasse, nenhuma família me aceitou como um membro. Se manda, pirralho. Você é fraco demais pra nós. Podemos contratar como faxineiro se quiser. É melhor desistir enquanto é tempo. Por favor, senhor, me aceite em sua família. E só volte aqui quando ficar forte, garoto. Oi, menino. Você tá procurando uma família? Até que uma deusa finalmente me aceitou. Uma deusa. A minha deusa. Vou distraí-lo o máximo possível. Corra para o mais longe que conseguir, minha deusa. O que pensa que tá fazendo, Belzinho? Abre essa porta agora! Minha deusa. Eu não quero perder mais ninguém da minha família. Belzinho! Belzinho! Escaparam? Mas e os guardas? Eles estão desacordados, como se as almas deles tivessem sido sugadas. Senhor, acreditamos que isso tenha sido obra de algum invasor. Procuramos o culpado uma outra hora. Quantos monstros escaparam? 9, meu senhor. A força de combate da nossa família já está em ação para recapturar os monstros. Não conseguiremos lidar com todos. Vamos unir forças com as outras famílias. Vamos pedir aos outros deuses que nos ajudem a capturar todos os monstros. Mas, meu senhor, fomos nós, da família Ganesha, que deixamos os monstros fugirem. Se pedirmos ajuda de outros deuses, seremos motivo de chacota. Eu sou o senhor das massas, o grande Ganesha. O meu maior orgulho é ver o sorriso do meu povo. E por isso, devemos abandonar o orgulho. A segurança dos cidadãos é a nossa prioridade. Entendido, senhor. Para evitar mais problemas, vamos prosseguir com o festival. Enquanto isso, busquem o auxílio dos outros deuses. Agora vão! Sim, sim, senhor! Qual a intenção de quem fez isso? Diversão? Caos? Ou talvez... Deusa!
Está bem, Estia. Escute com atenção. E essa faca possui atributos especiais devido aos hieróglifos gravados nela. E isso torna esta faca uma arma viva. Uma arma viva? Quando essa arma chegar às mãos do seu filho Belcranel, ela ganhará vida e crescerá conforme ele evoluir. Belzinho! Obrigada. Os monstros fugiram. É sério mesmo? Sim. Os membros da família Ganesha estão dizendo que alguns monstros escaparam pelo portão oeste. Não diz isso em voz alta. As pessoas vão entrar em pânico. Ah, me desculpe. E pediram para avisar que toda ajuda é bem-vinda, mesmo de aventureiros que possam pertencer a outra família. Só que todos estão no Coliseu agora. Ai, é só um petisquinho. Aconteceu alguma coisa? Princesa da espada? Ains Wallenstein? Sabe dizer quantos monstros ainda estão soltos pela cidade? Outros aventureiros estão espalhados pela cidade atrás de monstros. Mas acho que restam 3 ou 4. Ai, espera por mim! A princesa da espada é incrível mesmo. Né? Agora entendo por que o Bel admira tanto ela. Falando nele, como será que ele tá? Adeus, minha deusa. Belzinho! Não. Por quê? Por que você não fugiu? Minha deusa! Minha deusa, você tá bem? O que você tá fazendo aqui? Por que não fugiu como eu te pedi? Por quê? Ah, Belzinho, você não tem jeito mesmo, hein? Até parece que eu fugiria e deixaria você pra trás. Você disse que quer me proteger, não é? Então, como sua deusa, eu também tenho a obrigação de protegê-lo. Além do mais, você me fez uma promessa. Quero que me prometa que nunca vai me deixar sozinha. Assim, nós dois vamos acabar morrendo. É cedo demais pra desistir, Belzinho. É cedo demais pra desistir, Belzinho. Minha deusa, vem comigo. Ele tá atrás de você, minha deusa. E não vai demorar até encontrar a gente.
Sendo assim, então acho melhor mudar de plano. Belzinho, você precisa derrotar esse monstro. Vou atualizar os seus atributos, então quero que você ataque o monstro com todas as suas forças. É impossível. Mesmo que meus atributos subam absurdamente, os meus ataques não vão ser fortes o suficiente para matar aquele monstro. Eu nem tenho uma arma para atacar. É o nosso fim. Belzinho, quando foi que você ficou tão pessimista desse jeito, hein? Eu sei que você pode derrotar aquele monstro. Você é capaz. O Belcranel, que é apaixonado pela Valência e lá o que, pode derrotar aquele monstro facilmente. Não há nada nesse mundo que tenha capacidade de derrotar o meu Belzinho. Minha deusa. Trouxe um presente pra você. O que é isso? Ela é a sua, digo, a nossa nova arma. Eu a chamo de... Faca de Estia. Com ela, vamos derrotar aquele monstro. Eu te dou minha palavra. Acredita na sua deusa? Sim! Bom, pelo que parece, esse era o último monstro. O Ganesha nos deve uma agora. O Silverback ainda está desaparecido. Uma testemunha o viu, perseguindo um jovem aventureiro na rua Dédalus. Logo na rua Dédalus? Ele escolheu a pior rua da cidade. Pois é. A família Ganesha mandou alguns homens para averiguar. Mas como já deve supor, não conseguiram encontrar o aventureiro. Espera! Vamos descansar um pouco. Ais, volta aqui! Sim. Essa faca é a arma perfeita para um aventureiro novato. Ela será muito útil para o Bel. Maravilha! Você é mesmo uma forjadora divina, Hefesto! Me bajular não vai diminuir a dívida que você tem comigo. Mas, da perspectiva de um ferreiro, essa arma é uma completa heresia. Então nem pense em perdê-la. Pode deixar! Muito obrigada, Hefesto! Vamos ver. Quantos pontos de habilidade será que o Belzinho ganhou? Thank you.
acho que... Consegui! Parabéns, você conseguiu! Ah, você é melhor! Você conseguiu! Ah, eu consegui, minha deusa! Muito obrigado, minha deusa, muito obrigado! Eu te agradeço, Belzinho! Eu te agradeço! Já acabou a luta? Eu tentei acompanhar o seu bumbum o mais rápido possível, mas você é muito rápida. Ai! Ai! Espera! Você já vai? Eu disse pra gente descansar, mas você nunca me ouve. A batalha acabou chamando a atenção das pessoas, né? Pois é. Minha deusa! Melzinho, você se saiu muito, muito bem. Minha deusa! Acho que o esforço não fez bem para a pequena Estia. Nos vemos muito em breve. Bel. A confusão foi grande, mas vocês se saíram bem. Ganesha está muito orgulhoso. E por falar nisso, eu sou o Ganesha! Eu sei, senhor. Não houveram mortes e nem pessoas com ferimentos graves. Porém, não sabemos quem fez e nem por que fez isso. Quem será que está por trás disso? Bel, como está a sua deusa? Ela está dormindo. Acho que estava muito cansada. Me desculpe o incômodo. Foi muito gentil ter emprestado sua cama. Imagina, Bel, não é incômodo nenhum. E a Mia disse que não tem problema nenhum passarem a noite aqui. Então não se preocupe com isso. Isso só aconteceu com vocês porque fui pro festival e esqueci a minha carteira. E ao me procurar, você acabou encontrando aquele monstro. Me perdoe. Não, você não tem culpa, Sir. Falando nisso, soube que agiu como um verdadeiro herói. Que mesmo sendo um monstro enorme, você partiu pra cima dele sem medo. Não foi bem assim. Na verdade, eu fugi a maior parte do tempo. Não precisa ser modesto. Cheguei no fim da batalha e ter te visto lutando me deixou apaixonada. Vou ajudar a Mia no bar. Nos vemos depois. Boa noite. Ela disse pra mim que estava apaixonada. Belzinho! Belzinho! Minha deusa! Que susto você me deu. Fiquei preocupado quando você desmaiou. Eu acho que corremos tanto que fiquei exausta. Desculpa ter te preocupado. Ouvi a Ciri e as outras garçonetes dizerem que todos os monstros, exceto o Silverback, já tinham sido derrotados. E quem mais ajudou foi a senhorita As Wallenstein. Ah, que legal. Falando nisso, minha deusa. Hã? Onde você arranjou essa faca? Aqui diz Hefesto. Por acaso, essa não é... A Hefesto que forjou a faca. A faca ficou demais, né? Eu me lembro de como você ficava toda vez com a cara grudada na vitrine da loja da Hefesto. Sei que não é essa arma que você ficava admirando. Mas mesmo assim, essa faca é uma peça única. Incrível, não é? Eu tava cansada de ver você fazendo tudo sozinho. Então resolvi te ajudar. Aí eu fui falar com o Hefesto e pedi uma arma. Mas e o dinheiro? As armas da família Hefesto são extremamente caras. Relaxa, eu dei um jeito. Você quer ficar mais forte? E eu disse que ia te ajudar, então não se preocupa. Deixa a sua deusa te agradar um pouco. Você sempre faz tudo por mim. Chegou a hora de eu retribuir tanta dedicação. E te ajudar me deixa muito feliz, porque eu te amo. Minha deusa, obrigado. Com
conta comigo sempre que precisar. Até porque eu sou a sua deusa, não é? Aí! O que você tá fazendo? Anda logo! Nossa, mas quanta demora. Você é o suporte mais inútil que já tive. Não posso gastar com quem atrasa a minha vida. E além disso, não faz o trabalho. Bom, se formos cercados por monstros, talvez eu te use como isca. Sua baixinha é inútil. Yeah.